O programa Mais Educação do MEC, em parceria com secretarias estaduais e municipais de ensino, está presente em 15 mil escolas em todo o país, atendendo cerca de 3 milhões e meio de estudantes. São atividades educacionais no âmbito escolar em tempo integral. Os resultados já são sentidos: diminuição da evasão escolar, melhoria nas notas e um relacionamento de parceria entre escola e comunidade. Veja na reportagem de Angélica Coronel. No lugar da pichação, o grafite. E essa é só a primeira mudança que se percebe ao chegar nessa escola em Sobradinho, a 25 quilômetros de Brasília. Aqui, os 180 alunos escolheram passar as tardes na escola. E são várias opções: aulas de espanhol, de violão. As de vôlei são em parceria com o SESI. Atendemos a faixa etária de 6 a 17 anos, então a criança, nosso objetivo é que ela fique com a gente até completar 17 anos. A gente tem toda uma proposta para cada faixa etária, né? Então a gente desenvolve e propõe exercícios e atividades e temas de acordo com cada faixa etária. O reforço em português e matemática é obrigatório. Quando a nota do bimestre caiu de 6 para 3, Nayara percebeu que estava aplicando a fórmula errada. Bagunça. Só conversando. Era uma fórmula que não estava dando certo. É. E agora? Agora eu estou entendendo mais que eu comecei a vir para aula de reforço. E faz diferença? Faz. Quem facilita o estudo são os monitores, pagos pelo programa Mais Educação, que oferece atividades complementares no turno inverso ao das aulas. O programa Mais Educação tem ajudado estados e municípios, através de suas escolas municipais e estaduais, a construírem esta agenda da educação do dia inteiro. Dessa educação em que o menino chega às 8 horas na escola, tem todo o turno da manhã, almoça na escola, tem o lanche, tem um conjunto de atividades formativas numa perspectiva de educação integral. Existe um outro benefício do Mais Educação. É o reforço na cidadania, na autoestima dessas crianças. Aos poucos, a escola vai deixando de ser um lugar apenas para viver o presente e vai se transformando num espaço para pensar no futuro. Lohane, 10 anos e uma determinação de dar inveja. Nas aulas de artesanato, aprendeu a fazer chaveiros de miçanga. Nas férias com a família, descobriu um novo negócio. E eles pediam mesmo: Lohane, como é que faz isso? Como é que faz aquilo? E você vendeu tudo? Vendi. Quanto tudo você ganhou? R$25. E o que que você fez com os R$25? Comprou balinha. Comprou bala? Comprei balinha. Com a monitora, que é estudante de administração de empresas, Lohane se transformou numa empreendedora. Com o dinheiro dos chaveiros, agora ela quer comprar mais do que balas. Pagar minha faculdade. A tia Lolita, ela me deu algumas instruções que a gente pode abrir conta uma poupança. Daí eu tô querendo abrir essa poupança para pagar minha faculdade. Com o dinheiro dos chaveirinhos? Uhum. Cada escola faz o plano de adesão ao programa Mais Educação de forma individual, escolhendo atividades em sintonia com o projeto político-pedagógico de cada instituição.